Oh, mas nós temos linguagens mais elementares do nosso ter. A levitação. Oh, habilidade de fazer os objetos voarem. Todos estão com seus filhos? Ótimo. Bora. Não esqueçam do movimento com o pulso de praticamos. É só girar e sacudir todo mundo. Ótimo. E falo em voz alta. Vingarde um, Leviosa. Pode começar. Muito bem! Estão vendo meninos? A senhorita Gretchen conseguiu! Esplêndido! Vingar de Leviosa! Uau, acho que precisamos de uma outra antena aqui, professor!